Não é que o cara fez fogo mesmo, velho? Rapaz, o que você tem a dizer? Sin palabras. Sem I palavras. was thinking how we can do it. Easy peasy. Lemon squeeze. Então, temos aqui a nossa fogueira feita pelo nosso cozinheiro Alfonso. Bom, aqui estamos em um parque nacional nos Estados Unidos. Nesse momento são 7h30 quase da noite. O sol ainda está lá em cima. Não está tão claro assim mais, mas temos sol. Em alguns lugares até você pode tomar um solzinho às 7h30 ou 8 horas da noite. A vinda para cá foi bem desafiadora, a gente não sabia. A gente estava sempre tentando tomar um transporte que nos aproximasse mais.